Salve, salve, rapaziada da Queda Livre. Meu nome é Thiago Cruz, nós estamos aqui no Centro Nacional de Paraquedismo, pela Queda Livre. Boituva, São Paulo, Planeta Terra, tem sempre mais um maluco aqui, ó, querendo se jogar do avião. Tá aí, está, amarradão. Me conta, meu amigo, de quem foi a ideia? Foi minha. Sua ideia? Minha esposa me ajudou. Ah, ela não vai? Ela não vai. Bom, então apresenta aí pra ela pra gente, vamos lá. Aqui é minha esposa Fabrícia. E aí, Fabrícia, tudo bem? E essa filha, boneca? Minha filha Lorena. Oi. Tudo bem? E vocês não vão? É. Tá pronto? E aí, cara? Beleza? Valeu ou não valeu? Pô, parabéns, tá aqui lá. Mandou super bem. Obrigado por confiar no nosso trabalho aí. Família Queda Livre tá de braços abertos pra você. Valeu, pra valeu, todo mundo, cara. Aí, garoto. Valeu. Volte sempre. É nóis. Queda Livre, valeu então? É nóis. Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Cara. Parar aqui não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.